É que eu tenho que ler. 5, 4, 3, 2, 1. Arma rio aí, Ram. Segurar o CD, vou usar nada. Close to my veins! Tremble before my power! Mata a crush, por favor. Sai do ataque. Tem que matar o sangue. Dispel no Warlock. Achei. Sei lá. Fire at range. Eles pilaram. Vou usar CD. 5, 4, 3, 2, 1. Dispel o Ciro. Eu vou morrer provavelmente. Dispela aqui. Dispelei. Ó, oh, Cosma, agora quando chegar, não chegar, você vai curar. Só dá 10. Linka lá pro Demon Hunter, corno. Ai. Da puta.